Eu ensinei uma coisa pra Clara. Eu falei, é mesmo, amor? Ele falou, você quer ver? Vou chamar ela, ela vai mostrar. Eu falei, chama. Eu sentada feliz. Estou imaginando. Sabe aquela cena feliz? Mamãe acordou feliz, eles me trouxeram café na cama. Eu ensinei uma coisa pra Clara. Eu falei, maravilhoso. É assim que se faz uma família, né? Aí ele vem, filha, onde você morava? Ela, eu molava no saco do meu pai. Eu falei, o quê? Calma! E aquilo já foi me avermelhando. E aí ele falou assim, e aí o que aconteceu? Aí você me pôs na barriga da mãe. E eu já... E depois? Depois você me puxou pelo rabinho. Ele contou. Aí eu falei, Paulo, esta criança está indo pra escola. Se ela chega na escola e conta essa história, ele... Eu falo que eu ensinei anatomia pra minha filha. E mas quando ela contou forma, pra avó dela, a avó dela, que não vale nada, rolava de rir, né? Aí a Clara olhava... E aí ela contava pra todo mundo, porque se a avó riu... É positiva, ela achou. O Paulo, ele não vale nada, gente. Meu pai. Ele me pôs na barriga da minha tão mãe. Tão sérios. Você não tá entendendo.